Olha só, pessoal, o tamanho desse comboio. Eu chamo de comboio. Olha o tamanho dessa peça que eles estão carregando aqui, gente, ó. Dá uma olhada nisso, ó. Pra vocês verem como que isso é grande. Termina aqui, ó. Termina nesse caminhão aqui, ó. Nesse caminhão. Tá desengatado porque tiraram essa peça aqui. E ó, tamanho disso. Olha o tamanho disso, pessoal. Gigante mesmo.